2 anos de retomada. Povo indígena Xucuru Cariri, em Brumadinho, região metropolitana de Belo Horizonte. Hoje, dia 25 de fevereiro de 2024. Detrás da câmera aqui é o Frei Gilvander Luiz Moreira, da Comissão Pastoral da Terra, mostrando aqui uma panorâmica inicial aqui da retomada. Está chegando aqui a rede de apoio para a gente celebrar. Aliás, desde ontem já está acontecendo a celebração aqui de 2 anos de luta. Chegada aqui na retomada do povo indígena Xucuru Cariri, aqui em Brumadinho, Minas Gerais. Atrás da câmara aqui o Frei Gilvander. Estou aqui com o nosso pajé, seu Paulo. Primeiro, seu Paulo, parabéns, 2 anos de luta pelo território aqui, né? Bom dia, Frei Gilvander. Aqui sou o pajé daqui da aldeia Arapuã Caquiá. Meu nome indígena é Puô Erruô, significado Paulo. Então, chegamos aqui. Hoje é uma comemoração histórica nossa, 2 anos de luta e permanecendo na luta. E aqui, quando nós chegamos aqui, só tinha essas casas abandonadas aí. Nós já reconstruímos aí, o que pôde até agora nós fazer, nós fez. Já fizemos 19 casas, pau a pique, com a ajuda dos apoiadores. A rede de apoio, da, né? Rede de apoio, é. Aí nós já construímos essas casas. E hoje nós estamos... Essa festa é linda nossa, porque é uma festa que vai sempre acontecer. Se Deus quiser, vai acontecer. Porque Deus é o dono de tudo, é o poderoso é Deus. E nós estamos aqui, Frei Gilvander, só porque nós o que nós queremos é a Mãe Terra, para nós sobreviver com as nossas crianças. Eu já estou velho. Já estou na curva da estrada, que a gente diz a história, mas tudo bem. Que bom ver vocês dois. Chegando, bem-vinda, bem-vindo, mestre. Obrigada, que saudade. Seja bem-vindo, bem-vinda. Que beleza, ontem. Ah, um abraço do pueblo cubano. Aí, então, padre, aí nós estamos aqui, já chegou mais família. Já fazendo agrofloresta, plantando tem, já, né? Já tem mandioca, nós já estamos comendo mandioca, feijão. Hortaliça, fruta, nós já temos pé de banana já. Só tinha capim aqui, vocês estão reflorestando capim, mato e cobra. O território aqui, né? Hoje aqui tá, já fizemos escola para as crianças, o que nós podemos fazer até aqui junto com a rede de apoio, nós estamos fazendo e vamos fazer mais. É um prazer, Frei Gilvander, receber o senhor hoje aqui novamente. O senhor seja bem-vindo e vamos avançar, vamos seguir. Vamos lá. Seja bem-vindo. Com o grande espírito na guia, né? O grande espírito da guia. E os encantados, nossos, né? Nossos encantados. Como diz o cacique Arapuanã, nós fazemos 30% e o grande espírito faz 70%, né? 70%. É. 30% nós fazemos, 70% na entrega das mãos dele. Olha que maravilha. Deixa eu chegar pertinho aqui, mostrar um pouquinho aqui da horta, né? Isso é batata doce. Batata doce aqui, que maravilha, hein, senhor? Ali é couve. Couve. Cebolinha. Cebolinha, alface. Tem aqui o coentro, que muita gente conhece. Coentro. Cheiro verde. Tem alface. Tem bastante coisa aí. Tem quiabo, mandioca. Nossa, e mandioca já dando. Vocês já arrancaram mandioca aí. Vamos comer no almoço comunitário hoje, né? É. Que beleza. Ó, até a polícia aí para dar uma segurança. Lá na frente tem... Vocês já fizeram essas... Essas ocas aqui, né? Isso aqui já foi logo no início. Estou chegando mais gente aí para participar. As ocas aqui, que beleza. Aquela casa, quando se chegar, estava totalmente abandonada, né? Abandonada e só tinha mesmo... Só entulho, né? Que estava derrubado. Porque a mineradora Vale, nós da Comissão Pastoral da Terra, já apuramos que a mineradora Vale já comprou aqui na região de Brumadinho mais de 130 fazendas com interesses de fazer exploração minerária. E ela sempre faz assim, compra a fazenda, arranca o telhado, as portas e as janelas, não é? Destrói tudo. Vocês chegaram aqui, tá a casa toda depenada aí, lixo, né? Só tinha lixo, entulho dentro. Quando nós chegamos aqui, isso tudo era mato. Era? Nós já plantamos... Aí vocês colocaram o telhado. Telhado. Né, organizando tudo. Organizando. Já plantamos bastante pé de fruta. Fruta e árvore. Olha que beleza, o povo já reunido aí. Já vamos plantando umas 5. Umas 5 mil mudas. Ah, 5 mil mudas? De árvore e fruta. Árvores e frutas. Nós já plantamos. E árvores da natureza aqui da região dos biomas, né? Beleza. Já tá funcionando a escola, né? Tá funcionando a escolinha aqui, ó. Vamos mostrar primeiro. Esse aqui, ó.
Isso aí é a cozinha comunitária. A cozinha comunitária? É. Que maravilha, senhor. E aqui, maravilha aqui. Isso aí nós vamos fazer. Tem um campo de futebol aqui. Tem um campinho aqui. É. Das artes aqui, né? É. Cafezinho comunitário aqui para quem tá chegando, né? Quem chegar aí. Que beleza, tomar um cafezinho gostoso aqui. Cozinha comunitária aqui. Comunitária. Os banheiros lá no fundo. Lá no fundo é a casa do cacique? É ali a casa do cacique. Agora vamos mostrar. Vamos para cá mostrar a escola. Vamos mostrar a escola, já está funcionando, né? Está funcionando, já desde outubro do Onarinho. E aqui tem as professoras indígenas, né? Começou a escolinha aqui. Bom dia! O ano passado, não foi? Nancy Guerreira. Foi em outubro. Bom dia, beleza? Beleza, graças a Deus. Frei Gilvander. Olha que beleza! Ei, da Santoré, amanhã. Andar Santoré pequeno, né? Altoré. Nancy, bem-vinda. Nancy Guerreira, quilombola. Quilombola tem que estar junto com os parentes indígenas, não é? É os nossos parentes e a resistência depende. Vamos andando para ir mostrando um pouquinho a escola de estar aqui. Todo mundo junto. Esse povo conquistou na luta e no apoio solidário. Aqui essa resistência mostra como que é importante. Ó, sala de aula já, né? Ser solidário com a escola, salas de aula. Que beleza, né? É uma grande vitória. E o apoio da rede de apoio é muito importante, né, Nancy? Como é importante toda luta, toda resistência ter essa rede de apoio. Pensar que em 2 anos, eles nessa resistência e na rede de apoio solidário, conseguimos manter eles firmes aqui, conquistando o espaço que é dele, preservação do meio ambiente. Que maravilha, viu? Salve os nossos irmãos, né? Onde quilombola indígena está, é a construção do Brasil que é nosso. É uma sociedade do bem viver, do bem conviver, em harmonia com a natureza, né? Né? Salvando a natureza, né? E em harmonia. Temos a de cuidar. Vou mostrar aqui um pouquinho de uma das salas aqui da Escola Xucuru Cariri, em Brumadinho. Oh, que beleza! Que beleza aqui. Muita arte, quadro negro. Olha aqui. Uma doce infância fortifica as raízes para o futuro. Rayane Tayara. Vitória Tayunará. Jéssica, que beleza. A vida é tipo matemática. Se tá fácil, tá errado. Olha a maravilha de oca que os parentes indígenas Xucuru Cariri fizeram aqui na retomada Xucuru Cariri, em Brumadinho, Minas Gerais. Vamos mostrar um pouquinho aqui. No mundo da cultura viva, somos cultura com vida. Xucuru Cariri, somos madeira dura e raízes amarga e ninguém come. Faz parte da mística Xucuru Cariri a manutenção de uma fogueira sempre acesa. 24 horas é a força dos encantados, a energia, né, o grande espírito presente aqui na comunidade, exalando a força. É o povo chegando aqui para comemoração. Enquanto isso, os parentes estão apresentando aqui as maravilhas do artesanato da cultura Xucuru Cariri. Olha que beleza, que encanto! Que beleza! Que maravilha aqui, os artesanatos, a preciosidade Xucuru Cariri. Que maravilha, né, meu irmão? É, maravilha. Primeiro, parabéns pelos 2 anos de luta. É, 2 anos de luta. Lutando pelo território, construindo arte e cultura, né? É. Pode apresentar um pouco da você que faz? Esse aqui é o colar que é feito de osso da canela de boi, da vaca. Ó, a canela de boi. Eu dei até o dente, mas aproveito o dente do boi também para fazer. Ó, colar. Brinco de pelo de arara. Ó, brinco de pelo de arara. Pena. E a maraca. Maraca. Ah, maraca, ó, que maravilha. Maracá sagrado, né? Que beleza, viu? Tem os cachimbos também ali de madeira. Tá, os cachimbos. Apito. Apito. Essas coisas aqui. Tudo que eu fiz, feito aqui na aldeia. As flechas, né? É. Essa aqui não atira, essa aqui só faz só um susto só. É. Ó, oh, que beleza! Que beleza, parabéns, viu? Essa aqui tá pra brincar, né? Pra brincar, né? Alegrar. Essa causa indígena, causa de todos. Olha que maravilha. Ô, Frente!
Oi. E beleza! Oh, que maravilha! Parabéns, guerreiro! Frei Giovanni, de novo aqui, mais um ano, né, de retomada, né, Frei? Vim pra gente celebrar e fazer uma nova corrida. Espero que eu não caia de novo, né? Não, não cai não, cai nisso. Com você na corrida de Baracá, viu? Você lembra? Com você. E aqui tem luta pelo território, junto com esporte, com cultura também e arte, isso, né? Isso aí, tamo junto. Pode apresentar um pouco da beleza aqui? Bem-vinda, que beleza, joia. Pode entrar? Beleza. Que maravilha, senhor. Que beleza, meu irmão. Você está coordenando aqui ou não? É. Pode apresentar um pouquinho essas belezas aqui? Pode. Então, aqui nós temos o arco e flecha, né? Tradicional do nosso povo Chucuru-Cariri. Tem os apitos, colares. Os apitos. Né? Tem os colares ali, ó. Os colares lindos. Que maravilha, né? Temos ali também cocais. Aqui que está a verdadeira beleza e não lá aqui no shopping center. Ah, né? Não, aqui é que é o natural é aqui, né? Natural aqui, né? É. Aqui temos brincos, ó. Ah, nos brincos, cocares. Os brincos, cocares, que maravilha. Beleza, meu irmão? Beleza, meu. Tobinha, quanto é os cocares? Ela tá perguntando. Que beleza. Vamos negociar. Ah, não, é ela. Aqui nós temos de todo que preço. Que beleza. Lápis. É arte. Aqui, Chucuru-Cariri, olha que maravilha. O invasor no meu solo sagrado pisou, desbotando o verde das florestas, garimpando o leito desses rios. Já são 5 séculos de exploração, mas a resistência ainda pulsa no meu coração.